irá mudar o mundo. Minha vida é um pote cheio pra mim. Tem certas histórias que nem sempre tem fim. Meu presente abre antes da festa. Meu passado consome. Meu futuro é o que me resta. Músicas, pode tocar a música? Chá é difícil. Pô, chá não é difícil de se falar sobre chá. O chá é o Marcelo. O chá é uma criança de 42. É uma criança muito elevada, o chá. É um ser sensacional, muito louco. O chá é um dos caras mais doidos que eu já vi na vida. Putz. O artista nato. O que ele me conta de mais absurdo, eu acredito que eu sei que é ele que tá falando, entendeu? Sofreu um pouco na vida, né? Assim, tipo, saiu de casa e não teve muito amparo de parentes, de família. Então a vida me ensinou muito. Ele é popular, ele tá sempre antenado, as músicas dele vêm da vivência dele com os amigos, com os vizinhos, o que ele fala é carioquês. Super carente, né? Que chora quando vai, chora quando chega, chora quando tá. Vive de uma maneira que eu nunca vi ninguém vivendo e é feliz pra ver. O Rochá é um cara que eu conheço há tanto tempo que eu já vi um cara dormir abraçado com um siri numa noite de Réveillon. Eu já vi ele invadiu um palco do Frejá tocando gaita, onde o Frejá não ligou a mínima e achou maneiro pra cacete. É um grande artista, músico, compositor. Pra todos nós ele é um grande amigo, né? E pra mim só ele é o meu amor. Se importa com todos, se preocupa com todos. É um canção, eu falo isso com elogio, né? Eu acho que as melhores pessoas são as melhores porque tem essa essência ainda de criança, um pouco da infância ainda. Ele é isso, uma criança grande. Uma pessoa que não faz força para fazer amizade, ele tem uma energia, ele tem um ímã muito... um carisma, um ímã. Olha ele aí. Eu cheguei bem na hora que ela tá falando, a Melissa é a minha companheira também, do PT e da vida e da casa. E dos dias e de tudo aí que a gente tá dividindo, os gatos, o gato, eu sou um gato, ela é uma gata. Eu sei que o normal dele é ser desse jeito que a galera acha que doidão, caramba, ia lá o chá, que não sei o que e tal. Estamos fazendo uma entera para mais umas bebidas aqui, porque todos os dias são assim. Você falou que tinha três. Eu achei que tivesse. Não mente pro chá diante das câmeras. Meu cabelo tava bom? Tá lindo. Deixa eu dar só um retoque. Ah, ela tem cabeleireiro. Nossa, meu, agora ele tá lindo pra chuchu, hein? Porra. Vai ficar bonito nas filmagens agora. Porque eu sou cabeleireiro, né, cara? É. Faço música, corto cabelo. Ensino música pra galera. O Chá é um cara que tem uma história de vida assim. Dá um livro bem grosso. A nossa infância foi bem complicada porque nós éramos bem pobres. Ele acompanhava meu pai, o meu outro irmão. Aí nós começamos com tabuleiro, vendendo limão, passou por um carrinho. Aí passamos a vender doce. Uns 16 anos de idade,
aconteceu uma grande reviravolta na minha vida e aí deixei de ser paulista, vim parar no Rio de Janeiro. Uma longa história por trás disso tudo, fugir de casa. Então deixe-me partir, deixe em silêncio a partir. Chegamos em casa, minha mãe encontrou uma carta dele dizendo que estava saindo de casa, ia viver a vida dele e que não era para ninguém se preocupar. Durante anos fiquei sem manter contato com a família. Pô, a família, assim, pros irmãos, dane-se, é a vida que ele quis levar, então os irmãos não se importavam muito, embora cada um tenha a sua forma de sentir, de lamentar. A gente sempre falou, mãe, ele já morreu, ele tá morto, esquece. Ela nunca acreditou e sempre falou pra gente, meu filho vai voltar pra me ver, antes de eu morrer. E minha mãe cismou que o filho dela estava no Rio de Janeiro. E um belo feriado ela veio, passou o dia inteiro na praia esperando por ele, encontrá-lo, e não encontrou. 17 anos depois de eu ter vindo para o Rio de Janeiro, eu voltei para São Paulo, encontrei minha família do mesmo jeito que eu saí. Aí ele apareceu na porta, isso os relatos deles, que eu não vi. Aí ele já se ajoelhou pedindo perdão para minha mãe. Mãe, sou eu, me perdoa, eu tô vivo. Do mesmo jeito que eu saí, eu voltei. Eu ia encher ele de porrada. Só que aí quando eu fui chegando perto, ele pulou em cima de mim e me abraçou. Porra, esse é meu irmão galego. Segura, segura, calma, calma. Com 16 para 17 anos eu vim embora para o Rio de Janeiro e aí fui praticamente adotado por uma família legal. E aí eu comecei a estudar música e aí não parei mais. E dentro da minha casa sempre eu tive vários instrumentos me acompanhando esses anos todos. Já são 20 e poucos anos de música desde que eu cheguei no Rio de Janeiro. Ele, para a música, pô, vem bem de cedo isso daí, a coisa da música com ele. Acho que já veio no sangue, só talvez tenha demorado muito para perceber. Mas desde pequeno a gente, pô, em casa ele pegava uma flauta, tocava flauta e mandava a gente adivinhar qual era a música. Isso é o que nós fazíamos em casa, logo cedo. Com 10 anos eu lembro de já ter ouvido todos os discos do Led Zeppelin. Com 10 anos eu tinha ouvido vários, isso do Pink Floyd, The Who, de coisas, pô, sensacionais, premeditando o Breck. Princesa Isabel se amarrava no negão, fumou um baseado e aboliu a escravidão. Eu sou vampiro doidão, eu sou vampiro doidão. Eu bebo sangue de menstruação. No mesmo ano que ele chegou aqui e começou a cortar cabelo, eu conheci, né? Porque ele é um mestre na arte de cortar cabelo, né? É um hairstyle. Antes de eu vir de São Paulo pro Rio, eu trabalhava numa agência, cara. Uma agência de empregos. E tinha salão também na agência. E aí eu comecei já a ver, já comecei a aprender e tal, muita coisa e tal. E ele é muito sisudo, né? Ele não era esse cara, assim, de primeira, tão engraçado como ele é hoje, divertido, que faz qualquer detalhe que ele faça, a gente ri. Marcelo sempre tocando, cortando cabelo e tocando, e sempre tinha música. Ele era um cara que estava cortando cabelo, ele não era simplesmente um cabeleireiro. Ele era um artista. Ele chegou assim, aqui, tanto é que ele é realmente um artista. Mudou muita coisa em mim, a minha visão artística. Ele é um cara que ditou moda aqui, ditou
comportamento. E atraiu muita gente para a música, pessoas que estão hoje com um talento aí. Tinha muita gente que se identificava, né, com a coisa. Muita gente tinha aquela, vamos dizer, aquele lado artista, mas não botava pra fora, entendeu? E o Chá fez isso aqui, fez essa, esse clima transbordar assim, entre algumas pessoas. Eu sou a voz que sussurra em seu ouvido. Eu sou as nuvens que encobrem o luar. Eu sou o som que corta o silêncio. Eu sou os olhos que dizem sem falar, sem falar, sem falar, sem falar. É tua? Lógico. Uma das primeiras que eu fiz. Show de bola. Eu gosto. Sou teu fã, hein? Tem mais gente que é teu fã, tu sabe. Opa. É, ele tem uns fãs já aí, com as poesias e as músicas psicodélicas, de pombo. Olha, desde que eu conheço o Marcelo, pra falar a verdade, a casa dele sempre foi esse tipo de coisa. Muita gente, muita música, muita bebida. Tudo muito rabiscado, com frases que vêm na cabeça. Escritas na hora de todos os amigos. Desde a outra casa já tinha mais ou menos esse movimento que é mais rock. E aí as pessoas chegam e deixam suas marcas, riscando as paredes, deixando suas mensagens na parede, escrevendo aquela ideia, aquele pensamento, alguma frase do Chá. Essa noite vem me encontrar, vamos dançar os passos sem direção. Da música que está no ar. É meu, do Beto e do XYZ. Chá Beto XYZ. Beto Xavier. Todo mundo compartilhando ideias e curtindo o som ao mesmo tempo. Sempre somos muito diferentes um do outro, porém tudo a mesma coisa, né? Tudo é som. Mas sempre foi assim. Então, a casa é uma casa que recebe vários músicos, amigos, desde muitos anos já me conheço assim. O músico o tempo todo sempre existiu, seja tocada ou mecânica. É uma referência pro rock alternativo, porque ele, além de tocar, de repente conhece muita gente e as bandas que vêm de fora se hospedam na casa dele, acabam fazendo um showzinho, é um lugar de referência no rock alternativo carioca e fica, de repente, no subúrbio, tão distante dos centros. Eu não sei necessariamente se a casa é a referência ou se ele é a referência, né? Porque desde a outra casa já tinha movimentos, meninos chegando para fazer música, cada dia uma pessoa nova. E mesmo a gente ficou um pouco preocupado vindo para casa nova, se isso ia se manter. Por isso eu acredito que a casa, na verdade, talvez seja o coração do Chá, né? A casa do Chá é o coração do Chá, porque onde ele tá é o lugar onde as pessoas vão chegar, sabem que podem chegar para fazer música com ele. Então eu acho que essa é a referência, o significado pro bairro, para quem conhece o Chá, para quem curte. Aqui em Guadalupe, eu ouço falar dos meus ancestrais e tal, que sempre teve uma veia artística e tal. Porra, nos anos 70 tinha banda que ensaiava, que atraía multidões, ia pro Guadalupe Country Club lá e bombava e o caralho. E eu vejo a coisa acontecendo agora, aqui na casa do Chá, entendeu? Eu vejo uma parada mágica, assim, que não tem lugar nenhum, cara. É só aqui. Você chega, é bem recebido, você toma uma cerveja, você troca uma ideia,
você sai do teu trabalho estressado, vem aqui, faz um som e acaba acontecendo altas coisas, altas músicas legais, entendeu? Isso não tem em qualquer lugar, cara, é difícil. Guadalupe é rei. Eu acho que Guadalupe é um lugar, sabe, que tem as suas peculiaridades, tem suas, seus talentos, inclusive o Gentileza, o Profeta Gentileza, tinha parentes aqui, a família dele ainda mora por aqui, por perto. Tem uma porrada de banda boa, de músicos bons aqui. E tem alguns bairros vizinhos também que tem, só que eu acho que a Casa do Chá deveria ter em cada bairro, né, assim, pra trazer uma parada mais musical. Eu acho que isso é difícil de encontrar, não é todo lugar que você encontra um espaço onde tem pessoas fazendo música e você pode chegar e ficar à vontade, quem sabe até arriscar tocar. As pessoas chegam, ouvem, tocam. A gente mora em Guadalupe, aqui você não é qualquer casa que você vai chegar, que você vai encontrar uma bateria, uma guitarra, um baixo, um teclado disponíveis para usar. Então as pessoas sabem que podem vir aqui praticar e sabem que vão ter uma assessoria dele. Se não tivesse essa casa aqui,